equipa do Benfica conseguiu realizar uma boa exibição, jogando com velocidade, tentando também jogar bem dentro dessa velocidade e conseguindo algumas vezes. E aos 13 minutos surgiria com toda a naturalidade o primeiro gol, ainda que com a infelicidade de Artur, que ao tentar deter o cruzamento de Vando, traiu o seu próprio guarda-redes, Jorge. O nível exibicional do Benfica manter-se ainda durante cerca de mais 5 ou 10 minutos, mas depois, e teria ainda aqui esta oportunidade de golo desperdiçada por Jorge Silva, mas depois o Vitória aos poucos foi-se soltando para lances do contra-ataque, chegando a criar, ou começando a criar, alguns problemas à defesa do Benfica, defesa do Benfica que, de resto, demonstrou neste encontro com o Vitória de Setúbal grandes problemas e também uma insegurança que deixou sempre os seus adeptos largamente preocupados. Ainda assim, durante a primeira parte, o sinal mais ofensivo era do Benfica. Aqui Jorge numa excelente defesa a um remate de Diamantino. E aos 29 minutos, o Vitória chegaria à primeira igualdade. Jogada de Jorge Plácido, falta de Pietra e roçadas na execução do livre com toda a colaboração de Bento, como se vê, a obter o golo do empate. Pouco depois, Schell, lesionado, abandonava e entrava Nivaldo para o seu lugar. E ao contrário do que tinha acontecido em jogos anteriores, desta vez a entrada de Nivaldo não trouxe nada de novo à equipa encarnada, que já então estava nesta altura, pode dizer-se, em fase decrescente quanto a nível exibicional. E faltavam 2 minutos de intervalo, talvez quando já não se esperasse, que o Benfica faria o 2-1 por Carlos Manuel, aproveitando também uma hesitação da defesa sadina, que reclamou fora de jogo, no entanto, inexistente. Na segunda parte, Freire entrou para o lugar de Jorge Plácido e o futebol de Vitória, em termos de contra-ataque, ganhou outra dinâmica. E seria Freire a estar na origem do segundo gol. Cruzamento, Pietra não afasta a bola da zona perigosa e Vitinha vem por detrás empurrar o esférico para o fundo das balizas. A partir daqui, assistiu-se então a uma excelente exibição do Vitória de Setúbal, que foi, durante quase toda a segunda parte, indiscutivelmente, a melhor equipa em campo e a perder excelentes ocasiões de gol, como esta de Nascimento, e depois o Benfica a chegar ao terceiro golo, na sequência de uma grande penalidade por falta de Teixeira sobre Vando. Manic convertia assim. Estavam então decorridos 22 minutos. O Vitória não baixava os braços, reagia, era de facto seu o melhor futebol e aqui, depois de um passe errado de Nivaldo, Roçadas vai desperdiçar uma excelente oportunidade para chegar ao 3-3. Não se ficaria por aqui o Vitória em termos de ocasiões perdidas. Na sequência deste lance, será a vez de Nascimento completamente isolado, de cabeça, a tirar ao lado. Aqui, Vando a entrar pela esquerda e a proporcionar uma boa intervenção a Jorge. E o quarto gol do Benfica irá surgir na sequência do canto que já estamos a ver. A bola vai viajar para o lado contrário, para Carlos Manuel. Este cruza, José Luís atira de cabeça e depois um defesa sadino chuta contra o seu próprio guarda-redes, ressaltando o esférico para dentro da baliza. O Vitória não desistiu, continuou a porfiar e teria o prémio justo aos 37 minutos ao reduzir a desvantagem, depois de Álvaro cometer uma falta sobre César, que o árbitro assinalou, e muito bem. 4-3, Artur a converter a respectiva grande penalidade.